ser um aviso dos ancestrais. Incrível, como pode? No meu sonho eu vi um Belomar, mas não sei quem era. Os espíritos estavam com medo, por não saber como se defender. No meu sonho eles vieram com grandes panos brancos pelo mar, deixando o povo tupi em guerra. Nós temos que reunir os pajés de todas as etnias e discutirmos sobre isso. Gracias.